Estamos organizando o nosso tributo pro Horizon Europe e o barco acabou de chegar. Tudo pronto pra viagem da sua vida? Scott, minha vida é uma viagem. Vá para o festival, ou nesse caso, o posto avançado das corridas de rua. Quando você chegar na estrada, pisa fundo. Horizon Europe parecia o mundo inteiro se abrindo, como se pudéssemos fazer e ir aonde quiséssemos. Eles literalmente removeram as barreiras da pista também, não é? Sim, é meio estranho para uma viagem, mas ei, certamente é mais divertido. Castelletto até Nice Macena, Cisteron até Montelino, San Martín até San Giovanni. Você lembra de tudo isso? Como eu poderia esquecer? Perseguir o nascer do sol sobre o oceano, Nice à noite, rasgar uma floresta toscana em um Audi 4. Foi tipo riscar os itens de uma lista de desejos. Isso meio que virou nossa rotina. Eu ouvi falar das exibições. Ah! F1 contra um trem em Cisteron. Eu tava tipo... todo vapor, vai ser um estrondo, foi pouco estrondo! Tem pessoas que preferem meu material antigo. E para a grande final, tocamos numa corrida de estrada gigantesca que passou por metade da França e da Itália. Coloquei 4 álbuns inteiros da Benzelina pra tocar. Foi louco! Sinto falta do Ben, do Ash e de toda a equipe da Horizon Europa. E cadê eles agora? Ash administra uma garagem com seu tio Deck de Horizon Colorado. Ben renunciou perto do fim do festival. Acho que ele vende cachorro quente no festival do Reino Unido. E quase esqueci da nossa viagem à Ilha da Tempestade. O que é a Ilha da Tempestade? Uma ilha longe da costa com muitas tempestades? A dica tá no nome, jovem. A viagem da sua vida outra vez. Quem disse que você não pode voltar atrás do tempo? Valeu, jovem. Os carros, os lugares, as pessoas, essas são as memórias que você guarda. Não se esqueça de pegar sua música de recompensa na tela de façanhas. Ela será adicionada automaticamente na Horizon Mixtape. Então partiu!